Olá! Nesse rápido vídeo eu quero te mostrar três dicas importantíssimas para você que sofre com vício de açúcar ou de trigo, pães, massas, arroz, macarrão, né, doces, brownies, biscoitos. Sejam eles doces, sejam eles salgados, eles contêm muito açúcar, eles descontrolam a diabetes. Eles aumentam o ganho de peso, aumentam a chance de você ter vários problemas na sua saúde e inflamar o seu corpo. Então, para você que não me conhece, eu sou Patrick Rocha, sou fundador da Dr. Rocha, que é o seu portal de educação e saúde aqui pela internet. Dá um like nesse vídeo, se inscreva no canal, seja membro do canal, se você quiser ter acesso imediato a um mini curso para começar a controlar sua diabetes ainda hoje, por um pequeno valor mensal, você ajuda muito o canal e vai ter acesso a conteúdo exclusivo, a conteúdo premium. Dito isso então, vem comigo que eu vou te revelar essas dicas, porque eu sei o tanto que as pessoas sofrem quando elas resolvem adotar uma alimentação inteligente e largar, né, o vício, né, pelo doce, pelo açúcar e também pelo trigo. Em primeiro lugar, é importante você entender que esses vícios, eles são vícios mesmo, ou seja, o corpo, o nosso organismo, ele tem receptores que são ativados, que dão muito prazer quando você come esses alimentos, principalmente ligados à dopamina, né? A dopamina é um neurotransmissor que traz prazer, que traz satisfação e faz com que você queira o tempo todo aqueles alimentos. É muito parecido com o vício por algumas substâncias, né? Algumas drogas como cocaína e outras mais. Então, são os mesmos centros que estão ativados, tá? Em primeiro lugar, eu quero que você entenda isso. Então, vamos para o conteúdo aqui, vamos para as dicas, que você vai gostar muito, eu tenho certeza que você vai implementar e vai deixar o seu depoimento aqui comigo. Vem comigo. Então, como eu falei, o vício em açúcar e trigo, né, acaba sendo uma batalha muito grande, né, que muitas pessoas, a maioria das pessoas enfrentam, só que dentro de uma alimentação inteligente, você vai ter uma ferramenta poderosa para quebrar esses ciclos viciosos e retomar o controle da sua saúde, tá? Então, anote isso aqui que eu vou te falar. Pega um caderno e anota que você vai implementar isso a partir de hoje e eu tenho certeza que dentro da alimentação inteligente você vai ter resultados. O primeiro passo é a conscientização, é a educação. O primeiro passo para você conseguir superar qualquer vício é consciência. Compreender os efeitos nocivos que o consumo excessivo de açúcar e trigo causam no seu corpo é fundamental. Açúcar e trigo, seja refinado, seja integral, causa muitas flutuações nos níveis de açúcar no sangue. Isso faz com que você tome altas dosagens de medicações, tá? E acaba ganhando peso, acaba descontrolando a diabetes, acaba tomando muita medicação. Então, quando você adota uma alimentação inteligente, uma alimentação rica em gorduras saudáveis e proteínas de alto valor biológico, né? Você vai acabar reduzindo o que? A ingestão desses alimentos de forma natural. Essa é a chave principal, porque você vai ter aí um controle maior do desejo e vai normalizar os níveis de açúcar no sangue. Os primeiros dias são mais difíceis, depois melhora, tá? Então, outra coisa que você pode tentar, que seria a segunda dica, é o seguinte: eliminar de forma gradual. Se você quiser tirar de uma vez o trigo e o açúcar, pode ser muito complicado. Você pode voltar com tudo depois, tá? Principalmente para quem está, a maioria das pessoas estão acostumadas a consumir, né, regularmente. Então, é uma abordagem que pode ser eficaz para muitas pessoas, é reduzir aos poucos, é fazer uma substituição gradual de alimentos ruins, né, ricos em carboidrato, pão, macarrão, etc., pelos alimentos saudáveis, né, como vegetais fibrosos, proteínas, ovo, carnes, gorduras saudáveis, óleo de coco, abacate. E essas substituições vão fazendo com que você tenha mais saciedade, tá? Vão diminuindo aqueles desejos que você tem ali pelo açúcar e pelo trigo, e isso é muito importante, ajuda muito. E a terceira dica é você focar em alimentos que tragam nutrição e saciedade para o seu corpo. Acho que essa é a principal, tá? Você tem que trazer o quê? Uma alimentação rica em alimentos que tragam saciedade. Você fique cheio por várias horas e fique com o corpo nutrido. Então, se a gente pegar alimentos ricos em proteínas e fibras, como carnes, com a própria gordura natural, como os peixes, os ovos, os vegetais fibrosos, né, as folhas em geral, vão te ajudar demais a manter você satisfeito por muito mais tempo, tá? Por muitas horas, isso faz com que a glicose caia. Além das fontes saudáveis de gordura, como abacate, azeite de oliva, nozes, né, castanhas,
é a própria manteiga, tá? Vai ajudar sim a reduzir esses desejos por açúcar e por trigo. Então, quando você adota uma alimentação inteligente, você acaba priorizando os alimentos que estabilizam os níveis de açúcar no sangue e que reduzem os picos de insulina. Isso aí vai fazer o quê? Você quebrar esse ciclo do vício, tá? E também vai trazer benefícios como perda de peso, como aumento dos níveis de energia e uma melhoria geral na sua saúde. Vale muito a pena. Você vai acelerar o seu metabolismo, você vai queimar essa gordura aqui da barriga, essa gordura visceral, essa gordura inflamatória, essa gordura perigosa que está ligada aí tanto, que aumentam tanto as chances de te causar um infarto ou de te causar um derrame. Então, era isso que eu tinha para deixar nesse vídeo para você, tá? Essas três dicas. Anota, coloca em ação. No início não é fácil, os primeiros dias podem ser desafiadores. Uma última dica aqui é você tomar bastante água, tá? Bastante água nos primeiros dias, quando você estiver fazendo essa transição da alimentação ruim que te trouxe aqui com doença, seja obesidade, seja diabetes, e para chegar no ponto que você quer, que é ter aqui a diabetes controlada ou perder peso, ter mais saúde e baixar a pressão também, você que tem problema de pressão alta. Era isso que eu tinha para você, espero que você tenha gostado do vídeo, tá? Dá um pulinho lá no Instagram, no Facebook, no TikTok, que eu tô lá também nas redes sociais. Coloca esse link aqui no grupo do WhatsApp, nesses grupos aí da família, grupos de pessoas que você gosta, de pessoas que você se importa, que esse vídeo pode ajudar a salvar vidas, tá? O meu lema é vamos espalhar saúde juntos, então compartilha esse vídeo, dá um like no vídeo, deixa seu comentário aqui abaixo e conta pra mim, qual que é o seu maior vício? O que que te faz ter mais vontade de comer ali, que muitas vezes até à noite faz com que você tenha aquele desejo que acaba atrapalhando no seu objetivo de controlar diabetes? Deixa aqui nos comentários que eu quero ler, que eu quero saber, tá bom? E não se esqueça, seja membro do canal para você ter um acesso aqui direto e já saber por onde começar o caminho rumo à saúde plena, ao controle da diabetes. Te aguardo lá na área de membros, é só clicar aqui abaixo em seja membro. Ah, não se esqueça também que existe a minha linha de produtos, tá? De suplementos da marca Dr. Rocha. Temos o Multicálcio, que é um suplemento sensacional, que vai te ajudar muito no controle da diabetes dentro de uma alimentação inteligente, vai ajudar a regular os níveis de glicemia, vai melhorar o seu sono, vai melhorar a sua musculatura, vai relaxar a sua musculatura, vai aumentar a potência muscular e também trazer ossos mais fortes, articulações mais fortes e diminuir as suas dores, tá? É só clicar agora no link da loja virtual da marca Dr. Rocha, que está aqui na descrição, ok? Vou ficando por aqui, um forte abraço e eu te vejo no próximo vídeo, hein? Até lá!